Vamos retomar aqui a nossa conversa com os nossos analistas, o Gustavo Uribe, a Basília Rodrigues e também o Alexandre Borges. Basília, é, o Uribe tá, até estava falando né, sobre a licença para gastar. É, de fato, precisa saber o que, que vai ser a prioridade e como que esses gastos vão entrar e como que isso também pode impactar, né, é, de uma forma geral, na economia e também no mercado, para saber como que o mercado também vai reagir a tudo isso, a esses gastos excessivos. Bom dia. Tudo bem, bom dia, Marcela, Cine, Uribe e Alexandre. Para o espectador entender, né? O novo governo já está querendo se intrometer, né, ter poder aí é, de decisão nas discussões no Congresso Nacional agora, neste ano, 2022, para deixar o orçamento com a cara do novo governo Lula para 2023. Então, uma apuração que a gente está trazendo hoje é a de que o novo governo articula, negocia com o Congresso a. A aprovação da correção da tabela do imposto de renda que já é uma proposta, né, uma promessa de tantos outros governos e hoje é um desses pontos de atenção da conversa dessa equipe de transição. Eu falei com lideranças petistas, lideranças que estão aí apoiando o novo governo Lula mais cedo e eles listaram entre estes destaques que a gente trouxe para vocês farmácia popular, auxílio Brasil, também o imposto de renda. Foi uma promessa tanto de Lula quanto do presidente Jair Bolsonaro, esta correção da tabela. Hoje, a isenção da tabela é na faixa de R$ 1.900. Há propostas no Congresso que tratam de R$ 2.500, R$ 5.000. Mais cedo, um aliado é, do presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, me disse que, em uma reunião recente com lideranças, Lira deu aval para que esta proposta de correção da tabela do imposto entre na pauta mas falta apenas uma condicionante qual se o PT vai querer então são o que os outros é, políticos né de outros Outras legendas dizem: se o PT quiser, haverá a correção da tabela do imposto de renda na aprovação agora neste ano para começar a valer em 2023. Essa faixa é que está em discussão. O deputado pelo União Brasil, Danilo Forte, é autor de uma proposta que reajusta esta faixa de isenção para R$ 5.200. Ele se baseia na quantidade de salários mínimos. Mas há conversas já agora no Congresso. Para que esta proposta possa entrar é, como uma uma das ideias de reajuste do imposto de renda que se adeque ao teto de 5 mil reais. Tem muitas ideias ali, 2.500, 5.000, 5.200, é saber o quanto com esse orçamento aí que já está apertado para as demandas que estavam previstas, é, com quanto a gente vai conseguir pagar, né, o quanto que a administração pública vai conseguir entrar com essa isenção do imposto de renda para um limite superior a 1.900 reais. Borges, Basília e Uribe apresentaram as propostas que podem então ser definidas nessa conversa e também com o início do governo de Luiz Inácio Lula da Silva. Lula criticou muito o teto de gastos em vários dos debates e dos momentos em que ele conversou diretamente com jornalistas ou com os próprios eleitores. Mas para tentar tranquilizar o mercado que viu preocupação nisso, ele falou em responsabilidade fiscal. Como manter responsabilidade fiscal com essas propostas todas que estão aí na mira? do governo do PT. É, esse é o grande desafio, né, Evandro? Bom dia para você, bom dia, Marcela, bom dia, Basília, Uribe. Parabéns aos palmeirenses pelo sétimo título brasileiro. Não vem com essa conversa de 11, não, tá? Porque o Campeonato Brasileiro começou em 71. E... Já começa com polêmica, né? Ele é, ele é polêmico. É. Não, mas ele está chegando perto do Flamengo, tem oito. Mas, enfim. É, é... E, e realmente a gente vê que os dois lados é, é, do tanto o bolsonarismo paulo guedes Quanto uh, o lado uh, petista lulista criticaram muito o teto de gastos. Uh, uh, Paulo Guedes, evidentemente, era um, um liberal clássico, fiscalista, até o chefe dele mandar ele não ser. E aí ele virou uma chave e começou a defender estouro de teto de gastos. Ele disse que o teto foi estourado porque foi mal feito, para poder criticar Henrique Meirelles né, uh, uh, por motivos até mais de, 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 de uma briga ali, de uma birra dos dois, que propriamente uma, uma discussão técnica, mas e Lula sempre, e os petistas e a esquerda sempre foram críticos do teto de gás, Ciro Gomes também era. Então, assim, o, o, o teto de gás morreu por falta de defensores dos dois lados. É, é, o que o, o governo petista começa a dar sinais, aliás, parentes, interessante a gente começar a discutir também o, o, o lado que ganhou a eleição, né? Porque desde domingo a gente só fala do lado que perdeu, porque o Bolsonaro realmente ele é muito bom nessa coisa de manipular o noticiário, de estar sempre ali, fica em silêncio, agora deu de Discurso, agora não sei que então agora a gente finalmente começa a discutir o, o governo o, o próximo governo né? e, e realmente eles têm se preocupado muito com essa questão orçamentária. Por quê? Porque, mesmo sendo críticos ao teto de gastos, eles sabem que as contas públicas estão no vermelho, foram muito estouradas e, se você não tiver muito cuidado com as contas públicas, você vai ter uma volta de inflação, aumento é, é, de juros, você vai ter problemas de crescimento econômico e esse é o governo que provavelmente terá a oposição mais feroz da história do Brasil. Então, é um governo que tem muito pouca margem para erro e, principalmente na economia. Que é um erro muito evidente, fica muito claro, vai direto no bolso das pessoas. Então, existe uma sanha gastadora de um lado do PT, dos economistas de esquerda, que gostam de inchar tamanho de Estado, que não entendem muito bem os conceitos de responsabilidade fiscal, que acham que responsabilidade fiscal é coisa para dar dinheiro para banqueiro, enfim, gente que fica ali na orelha do livro, ou então que gosta mesmo de, de gastar dinheiro público, mas esse pessoal em algum momento vai ter que ser contido. Até porque eles têm a experiência do governo Dilma, quando só tardiamente, com o navio praticamente afundado, colocaram Joaquim Levi para tomar conta da economia, que é um clássico economista ortodoxo, mas ali já não tinha muito o que fazer, a, o barco já estava praticamente afundado e ele só foi chamado ali no final, acabou afundando junto.